Nova York. Vamos passear? Vou te levar hoje para alguns lugares incríveis dessa cidade que eu conheci muito bem depois de morar 2 anos aqui. E ó, tem um jeito melhor de começar do que dentro do metrô, super característico da cidade e leva a gente para todos os lugares. Vamos nessa? Esse aqui é um dos meus cantinhos preferidos na cidade. Eu vim muito aqui. É o Madison Park. Eu morava bem pertinho e trazia quase todos os dias a Bia e a Madonna, minhas cachorrinhas, aqui para esse lugar, que eles chamam de Dog Run. Toda a praça, praticamente, todo o parque, certamente, tem um espaço cercado para os cachorros. Elas adoram. Bia e Madonna se divertindo na neve fresca. Uau! Lá vão elas, adoro, olha só que festa! Os parques são ótimos lugares para a gente contemplar a cidade, contemplar as pessoas que moram aqui e, claro, descansar depois de muita andança. Outra coisa que eu adoro aqui do Madison Park é o Shake Shack. É uma lanchonete tradicionalíssima aqui em Nova York, que pra mim é o melhor hambúrguer que tem. A gente sabe que essa história de melhor hambúrguer é muito relativo, mas eu adoro. Já fiz o meu pedido, tô esperando aqui o negocinho tocar e já já eu vou ali pegar o meu hambúrguer ser feliz. Chegou! Thank you. Ready to go. Depois de pegar o seu hambúrguer, você vem aqui, olha, e pode se servir de ketchup, maionese, pegar talheres, canudo, tudo que você quiser. Bem prático. Cada um faz o seu. Ai, que delícia! Vamos lá. E aí, é só escolher uma mesinha, sentar e relaxar. Eu peguei aqui um sanduíche vegetariano. Isso aqui é um cogumelo portobello recheado com 2 tipos de queijo, alface e tomate. Gente, é maravilhoso. E eu nem sou vegetariana, mas esse aqui vale a pena experimentar. Servidos? Que saudade que eu estava de você. Agora, ó, uma dica, se você vier comer aqui no Madison Park, especialmente no verão, procura ficar longe desses arbustos aqui, porque ó, nessa época do ano tá cheio de rato e eles adoram esse lugarzinho para se esconder e pegar resto de comida.
salgadinho. Thank you. Pegando meu troco. Aqui vale a pena tudo. Tem o café, tem a gelateria, que é sorvetes deliciosos, italianos, obviamente. E tem vários restaurantes. Você pode escolher se quer peixe, se quer carne ou se quer massa. E também tem o só de legumes. Bacana, né? Vamos passear. Gente, essa parte aqui é uma delícia. É só pizza italiana, focaccia e pães também. Ai, que perdição! Uma dica ótima, se você for visitar o Italy e não tiver a fim de almoçar ou jantar, você pode parar aqui nessa praça central e comer só alguns frios, salames, queijos, um pão maravilhoso, delícia. É bem italiano mesmo, como eu fiz lá em Roma. Vou deixar o vídeo aqui para você que ainda não viu essa minha viagem a Roma. E a gente foi a uma salumeria. É mais ou menos isso aqui. O bacana aqui do Italy é que praticamente todos os produtos são italianos. Olha aqui, essa seleção de azeites. Dá uma olhada. Será que você vai achar algum que te agrade? Aposto. O negócio é ir embora correndo, antes que você queira comer tudo. Ó, ainda bem que tem gente pra vigiar. Dica boa para você andar tranquilo aqui pelo metrô de Nova York é baixar um dos vários aplicativos com um mapa. Então, você tá toda hora com o mapa ali no celular, ele trabalha offline, muitos desses aplicativos, e você sabe toda hora para onde ir. Essa época de primavera, verão, são ótimas aqui em Nova York, porque é quando acontecem as feirinhas de rua. O pessoal começa a sair pra rua mesmo depois do inverno. Essa aqui, na Union Square, é uma das mais conhecidas. Ela vende produtos orgânicos e especialmente de produtores locais. Você encontra de tudo aqui. Plantas, legumes, queijos, sucos, o que você quiser, basicamente. Experimentar um queijinho aqui. Where are these from? Vermont. Westfield. Produtor de Vermont que fica aqui perto. Oh, yeah. And what is that of? This is a Fontina style, cow's cheese, 3 to 5 months age. Raw. It's delicious. Olha só o tamanho dessa maçã. Nossa, mal dá pra pegar. Ó, vai. Quando eu morava aqui em Nova York, era aqui na Petco que eu trazia a Bia Madonna pra tomar banho. E aqui também tem tudo o que você quiser pra cachorro.
Vale super a pena se você tem seu cachorrinho, quer levar um brinquedinho ou um petisco super diferente que eles vendem aqui. Petiscos orgânicos, naturais, tem de tudo. Muita variedade, muita roupinha, coleira, o que você quiser. Vale a pena uma passadinha na Petco, tem vários lugares na cidade. Eu vou lá comprar um presentinho para as minhas. É curioso ver a mudança das estações aqui. Quando começa a fazer sol, hoje está um dia lindo, 24, 25 graus. O pessoal vai para a rua mesmo. E é bem comum isso aqui, olha, gente comendo na rua. Você vê em todos os lugares. Então, se você está querendo economizar, pode comprar uma coisinha rápida e sentar numa praça ou em qualquer lugar que você achar e comer sossegado. Você vai estar sendo bem New Yorker. Os nova-iorquinos têm fama de ser mal educados, grossos, apressados. Apressados é verdade, como em qualquer cidade grande. Mas eles são bem simpáticos, são bem educados também. Você pode sim parar, pedir informação e eu tenho certeza que eles vão te ajudar.